Abertura protocolar ali desse jogo festivo, clássico. Argentina e Brasil, futsal. E agora o hino brasileiro. E a galera aí, em respeito, põe-se em pé. Vamos acompanhar. Então, a parte protocolar, a abertura desse jogo festivo, nessa noite de quarta-feira, 20 de setembro de 2023, acompanhamos aí o hino nacional brasileiro. Agora vamos acompanhar o hino argentino. Está então o hino nacional argentino, acabou de ser entoado aqui no ginásio municipal de Bernardo de Irigoyen, e nós vamos levando para você já já todas as emoções desse clássico Brasil e Argentina, Argentina e Brasil, diretamente de Irigoyen, Misiones. A equipe do Super Irigoyen joga de verde e branco, a equipe de Dionísio, que é o Brasil, joga de branco. Aí que é o Nacional de Dionísio Cerqueira, Nacional Futsal, representando aí a bandeira brasileira nesta noite aqui na Argentina, Misiones. Vai rolar a bola favorável à equipe de Dionísio, melhor dizendo, que também tem barraconense por ali, hein? Tem o Juninho, tem o João Murinelli. Já a equipe de Irigoyen tem emprestado ali o Rafa Hermes, que vai de fixo. Rola a bola, está valendo para o primeiro tempo de jogo entre Argentina e Brasil, Brasil e Argentina. Boa noite, Guillermo. Hoje é um jogo festivo.
E para comemorar, o que Bernardo Irigoyen está comemorando hoy? Bueno, muy buenas noches. Sí, hoy un día muy especial porque en el deporte hoy Bernardo Irigoyen comienza la apertura del campeonato de fútbol de salón y bueno, poder integrar siempre a Irigoyen, Dionisio Cerqueira, que somos vecinos acá en la frontera seca y bueno, esto es un fútbol lindo que vino a participar mucha gente, así que bueno, estamos re contentos y un fútbol muy bueno porque está jugando la primera hora. Lo que fueron campeones en Dionisio y lo que fueron campeones en Bernardo, así que muy lindo y bueno, felicitarle a los directores de deporte, a todos los que están en la organización, ¿no? Y después tiene la municipalidad versus la municipalidad, ¿usted va a jugar? Ahí bueno, vamos a correr un poco, sí, vamos a jugar, así que después de esto vamos a correr nosotros a la municipalidad de Irigoyen contra Dionisio, bueno. Ahí está, gol de Irigoyen. Anotado para 10. Núñez abre el marcador, pone en barbante. Ahí está. Vamos a agarrar y terminar entonces acá las palabras con Guillermo. Entonces vaya a jugar. Y sí, bueno, agradecerte a vos también por venir, por participar, por hacer todo este trabajo que tan importante, ¿no? De poder mostrar lo lindo de la integración en la frontera. Y bueno, este campeonato comienza hoy. Esto va a haber toda la semana, lindo fútbol. Así que el que quiera venir a mirar es bienvenido. Entonces, ahí hablamos con lo intendente argentino. Mira qué tal, señor. Mira qué tal. Lo 10 Núñez agarró, ha hecho un gol ahora. ¿Ah? Mira qué tal. Gol! É do Brasil! Estava aqui atrapalhado, mas acredito eu que deve ter sido o jaquetinha número 2, o Brian, que empata o jogo. Tá empatado o jogo entre Argentina e Brasil. Quem empatou para o Brasil, eu acredito que foi o Brian, meio de revesgueio, que nem diz o outro. De canto de zóio, eu acho que foi o Brian que empatou, hein? Mas estava o Felipe e o gol! E gol! É do Brasil, é do Juninho! Ah não, é do Cauã Fagundes, melhor dizendo. Cauã Fagundes, bota no barbante, vira, que vira, virou a equipe brasileira, a equipe de Dionisio Cerqueira, a equipe do Nacional. Agora quem tem mais tem dois, que é o Nacional, quem tem menos tem um, que é o Super Irigoyen. Aqui com o pé dentro de quadra, tá dando reversão. Lá no Brasil não, a nova regra do futsal. Olha a defesa, trave, voltou, deu no Bush, é escanteio, já cobrado aí pelo Núñez. E gol! Matias, é o nome dele, bota no barbante, bota... O empate, 2 agora para Super Irigoyen, 2 também para a equipe de Dionisio, que é o Nacional Dionisio. Vai jogando aí com a equipe do Brasil, com o Felipe Gabriel. Chegou aí para o Lucas. Lucas tentou fazer essa jogada, acabou não dando boa. Ficou com o escanteio, já cobrado. Jean Bush finaliza, deu na marcação e o gol! E gol! Do Brasil, é do jaquetinho número 10, João Murinelli, bota no barbante. 3 agora para Dionisio, Nacional Dionisio Brasil, 2 para a equipe do Irigoyen, Super Irigoyen.